Uau, um clube de sereias! Esse lugar é incrível! Veja, são sereias de verdade! Espere um pouco, quem é você? Me dê um segundinho, é disso que preciso! Ah, é? Pois veremos! Ok, estou pronta! Sem nadadeiras não entra! Vejamos, parece que você foi aprovada! Sim, entrando! Essas nadadeiras são complicadas! Ah, não! Meus pés estão expostos! Ei, meninas, vejam isso! Ah, que nojo! Ela são pés humanos! O que está acontecendo? Uma impostora? Não! Ah, assim? O flash está ligado? Este é o pior dia da minha vida! Ela não é nada fotogênica! De novo! Ok! Não, mais uma vez, presidiária! Presidiária? Meu lugar não é na prisão! Odeio ser humano! Ei! Estou sendo atacada! Está vendo? O que é essa coisa? Uma garrafa? Acho que tem uma mensagem dentro dela! Abrindo! Uau, tem mesmo! Checklist? Uma checklist do quê? Muito interessante! Talvez esse seja o meu bilhete para sair daqui! Vou me tornar uma sereia! Mas não com essas coisas no meu rosto! Adeus, espinhas! Quem diria que era tão poderosa? Que vergonha! Ei, mas parece que funcionou! Mais uma! Uou! Muito bem, o almoço está servido! O que foi isso? O que está acontecendo aqui? O que essa nerd está fazendo agora? Presidiária, onde ela está? Ei! Uou! Suco de espinha! Pele lisinha! Oh, me desculpe, policial! Eca! Uau! Que beleza! E ela também é super trabalhadora! A mulher perfeita! Não aguento mais! Ah, ela é tão fofa! Vou tomar as rédeas da situação! Perfeito! Fique quietinha aí! Qual é, babaca? Espinhas, ok! Agora, o meu cabelo! Cabelo de sereia! O meu é tão sem graça! Preciso de ajuda! Ok! A hora é agora! Uau! O quê? Você virá comigo! Não precisa torcer meu braço! Isso é para você! Obrigada! Vamos dar o fora daqui! Oh. Puxa, arranjem um quarto! Essas flores são muito bonitas! Que cor mais linda! Ok, agora vamos dar descarga! Algo está acontecendo! Vamos lá! Pronto! Cabelo cor de rosa, baby! Igualzinho uma sereia de verdade! Isso funcionou muito bem! Ei, ele tem vida própria! Que cachos fortes! Oh, não! Ela está de volta! O que está acontecendo aqui? Aquelas são as minhas flores? Nada não, senhora policial. No vaso? Como você pode fazer uma coisa dessas? Você vai pagar por isso. Meu cabelo! Muito bom! Muito melhor! Agora veja! Vou ficar com cachos por dias. Hã? Sério? Uau. Tem certeza disso? Não, não tão linda quanto você. Ei, me solta, sou inocente! Não sou o culpado! Não sou o culpado, está ouvindo? Já chega! Não sou o culpado! Pronto! Silêncio! Não sou o culpado! Quieto. Não sou o culpado! Funciona pra mim! É disso que eu preciso! Ah, não! A boca dele! Aqui está! Vamos tentar de novo! Que outros não sou pelos culpado. Precisam ser eliminados? Monocelha, seus dias estão contados. Isso vai doer, mas beleza é dor, certo? Ficou queimando? E continua queimando? Meus óculos! Sereias não usam óculos, caramba! Preciso de maquiagem. Mas como faço para conseguir? Espere um pouco. Minha vizinha! Esse contorno me deixa com uma aparência linda. Alguém falou em contorno? Vamos ver o que temos aqui. Que bela paleta de cores! Peguei! Ei, onde está a minha caixa? Tô ficando maluca? Uau, essa coisa está cheia de coisas boas! Eu sou culpado. Não sou culpado, se não sou. Se importa se eu pegar esse emprestado? Não sou culpado. Esse é o melhor truque de sereia. Apenas mais algumas pinceladas dos pontos certos. E nós temos escamas, baby. Como uma verdadeira habitante do mar.
Que maravilha! Uau! Ainda estou aqui, sabia? Sim, estou bem ciente. Veja só isso. Um diamante. Exatamente o que eu precisava. É disso que eu tô falando. Por que ter um quando você pode ter todos esses? Que vem o brilho. Vai fazer com que meus olhos se destaquem. Está vendo o que eu quero dizer? Uau, não é divino? Perfeito para uma sereia. Como eu. Muito bonito. Veja só essas coisas. Você não é culpado. Eu disse. Aqui estão suas coisas. Obrigada. Bem como eu pensava. Você não vai a lugar algum. Ah, cara. Presidiária, seu almoço. O que é essa coisa? Não parece muito bom, mas é tudo o que tenho. Mas espere. Ainda preciso de um sutiã. Ainda bem que tenho essas conchas. Vamos nessa. Mas com um pouco mais de estilo. Isso é fabuloso ou não? Ficou um espanto. Ei, veja! Um pouco de alga marinha. Um lanchinho cairia bem. O quê? Nem pensar. Que raios ela está fazendo? Aham. A prisão lentamente muda as pessoas. Policial, veja! Agora sou uma sereia. Está vendo? Espere um pouco. Ela tem cabelo comprido. Até mesmo um sutiã pequeno. Mas espere. Onde está a sua cauda? Minha o quê? Cauda? Meu Deus, como eu poderia esquecer das minhas nadadeiras? Parece que isso nunca acaba. E agora? Onde posso encontrar uma cauda? Ei, tenho outro presente pra você. Espero que você goste de peixinhos dourados. Legal, não é? Tenho até comida de peixe. Uau, obrigada, querido. Vai ser o meu novo companheirinho. O que isso está fazendo aqui? Você é um peixe mágico para realizar meu desejo? Ok, você tem 3 desejos. Ok, o primeiro é fácil. Você está pronto? Eu quero uma linda cauda. Não se esqueça de muito brilho. Uau, é magnífica. Mal posso acreditar. Espere, o que é isso? Você só pode estar brincando. Nunca vou me passar por uma sereia com isso. Quero uma cauda assim. Está vendo? Que cauda linda! Você está livre para ir. Achei que esse dia nunca chegaria. Nade feliz. Ei, não vejo nada. Mais um desejo. Quero barbatanas iguais a estas desta vez, ok? Sério? Por que você não consegue fazer nada direito? Que tubarão bobalhão! Escuta aqui, você não merece estar aqui em cima comigo. Considere-se indo embora com a descarga. Está bem, vou te conseguir uma cauda. Espero que isso funcione. Uau, exatamente como eu queria. Barbatanas de verdade. Policial? O quê? Espere um pouco. Será que é possível? Uma sereia? Pronto, você está livre para ir. Parece bom para mim. É. Só mais uma coisa. As sereias adoram água, certo? Ei, não tire a minha maquiagem. Está vendo? Eu lhe disse que sou uma sereia. Sereia de verdade. Acesso concedido. Ah, sim. Eu odeio esses controles de água. Sim! Posso entrar? Você precisa passar no teste. Oh, meu Deus! Sereia falsa, ela vai para a cadeia. Não! Que? Sério? Que? Minha nossa! Por favor, fique quieta. Diga prisioneira. Fique à vontade. Por favor, me deixe sair! As sereias estão livres e os nerds estão na prisão. Não! O que eu vou fazer? Que cheiro estranho! Oh, meu Deus! Que aberração! Que nojo! Uau! É um baú do tesouro! Sou tão nerd! Não se preocupe, sabe? Eu vou te ajudar a ser como eu. Um espelho mágico! Vou me tornar uma sereia! Eca! Essa espinha é nojenta! Que nojo! Uau! O que está acontecendo? Talvez vocês possam me ajudar!
Vem até mim, amiguinho roxo. Uau, esse fidget é incrível. Legal. Minha pele está tão macia. Vamos nos livrar das espinhas. Sim, esse squish as adora. Oh, sim. Legal. A última, já vamos chegar lá. O que foi? Ele não quer sair. O que está acontecendo? Ficou preso no meu rosto. O quê? Ah! Errou. Não consigo ver. Não consigo ver. Essa é minha chance de escapar. Preciso de uma pinça. Ah, vamos lá. Ah, ups. O que você está tentando fazer? Nada. Que azar. Mas posso fazer as minhas sobrancelhas. Ai, como as sereias podem fazer isso? Oh, ficou vermelho. Oh, talvez eu consiga encontrar algo no baú do tesouro. Uma paleta de sombras. Olá, Savi. Está na hora do almoço. O que é isso? Sou alérgica a frutos do mar. Bleh. Oh, tive uma ótima ideia. Que coisa esquisita. Agora, as sombras. Vamos pintar escamas de sereia usando essa rede. Feito! Vamos ver como ficou. Oh, ficou sensacional! Oh, essas pérolas são fantásticas! Vou ficar muito bonita! Oh, pareço uma modelo da capa da Vogue! O que ela está fazendo agora? Uou! Ups, desculpa. Bem, Savi, não vou me esquecer disso. Oh, meu Deus. Ups, mas eu estou tão bonita. Talvez você possa experimentar essas conchas? Legal. Agora, voltando às sombras novamente. Usarei as conchas como stencils para minha nova maquiagem. Mal posso esperar para ver. Uau! Então, Hã? Ih, que horrível! Meus lábios estão tão rachados! Um coco? Como posso quebrar? Aia! Pobre da minha mão! Para o próximo trabalho, preciso de areia. E de você, querido? Agora vamos adicionar leite de coco à areia. Incrível! Agora é sua vez, rapazinho. Vamos ver o que você tem aí dentro. Que horror! Parece coisa de filme de terror. Agora vamos misturar tudo. Espero que seja seguro para usar nos meus lábios. O toque final. Oh, maravilhoso! Uau, agora sim eu pareço uma sereia. Megan, olhe para mim. Eu sou uma sereia? Vamos ver. Rosto, ok. Cabelo, não. Megan, por favor, me deixe ir. Pare por favor, com me deixe isso. Ir. Minha bateria descarregou. O modo de suspensão está ativado. Oh, boa noite, dorminhoca. Quem é a perdedora agora? Tchau, tchau, esquisitona. O que aconteceu? Onde está a prisioneira? Tranque a porta. De jeito nenhum. De novo não. Megan. Preciso arrumar o meu cabelo. Meu Deus. O que é isso? Estou horrível. Deve haver algo no baú. Melhor do que nada. Meu cabeleireiro não vai gostar de ver isso. Fiquei careca! Brincadeirinha! Ufa, estou linda! O que é isso? Uma vara de pescar? Eu sei como posso usar isso. Chaves? Vamos pegá-las. Venha com a mamãe, peixinho. Não, isso é um estojo de lápis.
Uma segunda tentativa. Quê? Ah, não sou mais nerd, não preciso disso. A última. O quê? Ups! Devolva meu cabelo. Desculpa. O que eu faço com isso? Espere, já sei. Assistam ao meu novo tutorial maluco, pessoal. Primeiro vamos preparar um stencil. Depois cobrimos com um filme. Adiciono cores incomuns. Pronto. Agora é hora de uma chuva de contas. Encontre novos trabalhos manuais no meu canal TikTok. Uau! Ariel ficaria com inveja das minhas novas guelras. Pareço uma sereia de verdade. Mas essas roupas... Preciso de materiais para uma transformação. Sim! Oh, que legal! Megan! Megan, veja! Eu sou uma sereia de verdade. Você tem pés, querida. Você precisa de uma cauda. Aqui está. Espere! Garota estúpida. Espere! E se eu... Meu aquário mágico pode deixar essa cauda maior. Uau! Ficou tão real! Minha cauda de sereia é incrível! Mega! Como assim? Inacreditável! Você tem todas as características de uma sereia. O que você me diz agora, hein? Sereia falsa, acesso negado. O quê? Megan, não! Mas eu tenho uma ferramenta secreta. Megan, pare! O que é isso? Estou mudando para o modo escrava. Sim, sabe? Do que você precisa? Nem pensar. Me deixe sair. Acesso concedido. Oh, sim. Estou livre. Megan, me leve para a festa das sereias. Legal. Oh, sim. Quem é aquela? Olá a todos. Uau, ela se parece com a gente. Agora sou uma sereia, pessoal. Fantástico. Espere. Legal. O quê? É falso. Por que você fez isso? Nerd assustadora. Megan, tira ela daqui. De novo não. Acesso negado. Não tão rápido, babacas. Parei com que vocês me amem. Uau, você é tão linda. Sim, essa concha faz maravilhas. Uau, seu colar é encantador. É o meu canto de sereia. Hoje foi dia de malhar essas camas, tô bonitona. Acabei, me passa a toalha. Ok, ok. Tô encharcada. Que nojo. Ela também é uma sereia. Alguém vai dar um jeito nisso. Oh, tá molhada. Oh, nesta escola não. Você é igual a mim. Sou uma sereia. Mas sou bonita. Breed, você também é uma sereia. Uau. Não, sou a única sereia daqui. Ela é só um peixe. Espera. Ai, com certeza um peixe fora d'água. Levanta daí, garota. Preciso me secar. Isso vai demorar. Não tá funcionando. Enrola, enrola. Ei! É comprido demais. Uma transição mágica. Desculpa, Britney, pelo que fiz hoje. Uma oferta de paz? Talvez ela não seja tão má.
Oh, tem alguma coisa errada. O que é isso? Vou fazer um teste. Vou mergulhar dentro da água. Que? Você é muito feia? Por que ela é tão cruel? Agora ela aprende. Não esperava isso de você, sabe? A Britney é legal. O quê? Ela, em vez de mim? Vou dar um jeito de ficar bonita. E esse é o jeito mais rápido. Espero que vocês não estejam almoçando. Espera. É uma pérola. Uau! Vou espremer todas. Quem diria que minhas espinhas teriam tanto valor? O que eu vou fazer com elas? Espera, já sei! Um colar igual ao da Savi. O que tá acontecendo? Uau! Tão linda! Oi, Peach. Uau, Britney, você tá diferente. É meu colar. Tá muito bonita. Eu tenho que fazer algo. Você fica aqui. Não se mexa. Oi, Savi. Oi. Minha saia molhou. Você vai virar um peixe. Ele é a prova d'água. Acho que tô apaixonado. Turma, agora vou checar seus projetos. Minha nossa. Ei, pode me ajudar com o projeto? Não, sabe, você tem a semana inteira para fazer isso. Me desculpa. Virei sereia de novo. Ei, garoto. Você vai ser hipnotizado por minha beleza. Me dá seu projeto. Que sabe. Valeu. Hora de incendiar essa coisa. Prepare-se. E pum. Sabe. Muito bom. A mais. Parabéns, sabe. Esqueci o meu. Sabe, pode me fazer um favor? Obrigada. Atrevida. Tô ouvindo o tamanho GG. Bora trabalhar. Britney, seu projeto está pronto? Sim, veja só. Continue nadando, continue nadando. Britney, é maravilhoso. Mais. Isso! Como assim, sua... Vamos lá. Ei, Savi, venha para a festa. Claro. Ei, Peach, quer ir à festa comigo? Na verdade, Savi, vou com outra pessoa. Ei! Quê? Tá vazia. Posso ajudar. Não se preocupe. Vou usar minha mágica de sereia. H2O a caminho. Viu só? Uau, obrigado. Tá tão quente aqui. Britney, tá tudo bem? Tudo ok. Eu vou ajudar. Uau, Brit. Obrigado. Hora de mudar. Uau, ter essa cauda deve ser tão legal. O que tá acontecendo aqui? Para! Peach, espera. Eu estava tentando ajudar. Britney. Agora, Britney. Você vai provar do próprio veneno. O horóscopo de peixe é iluminado. Um pequeno caramujo. Vai se chamar Fofinho. Ei, Brit, pode me ajudar? Oi, Pete. E aí? Bichinho legal. Você sabe como acabar com isso?
Sim, não se mexa. O fofinho vai dar um jeito nisso. O que você tá fazendo? Eca, o que você tá fazendo? Que? É só um caramujo. Ele ajuda a remover espinhas. Espera aí, ela sumiu? Uau, valeu, Brit. Com meu crush? Totalmente. Amanhã resolvemos. Amanhã. Adoro esse vestido. Que dia lindo. Vestido legal, Britney. Oh, muito obrigada. Foi minha avó que me deu. Ela é muito especial pra nossa família, pois... Espera. Continue falando. Você entende, né? Ok. Tchau, Britney. Até tchau. Mais. Tchau. Ela foi tão legal hoje. Oh, não. Não, não. Ela tá pelada. Que vergonha. Você tá certa. O lixo do peixe pode ser o luxo de uma sereia. Só preciso deste saco. E... How you like that? You gonna like that, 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 that. Uau! Você viu? Não! Vou mostrar como se faz. Não! O quê? Como você faz isso? Relaxa, sabe? Não se preocupe, eu vou te ensinar. Por que ela é sempre tão legal comigo? Uau, Brit! Você tá incrível! Sério? A propósito, obrigado pela ajuda mais cedo. Um presente da beleza de sereia? Uau! De nada! Obrigada pelo vestido. Quer ser meu par na festa? Oh, sim! Oh, Pete, você sabe surpreender uma garota. Legal! Te vejo na festa. Até lá! Oh! Vou ser a garota mais linda da escola. Oh! Vestido bonito, Britney. Quero um também. Vamos ser gêmeas. Ela já chegou? Um arraso. Tô me sentindo uma verdadeira princesa. Meu coração tá acelerado. Vem, cara, vem cá. Acho que vou beber alguma coisa. Aqui, toma. Desculpa, tenho que ir. Tô acompanhado. É agora. Ei, Britney. Oh, Pete. Sabe? Pete, sabe? Como teve coragem? Não! Não, tô feia de novo. Você tá horrível. Mas como vou ficar linda como você? Pegue meu colar da beleza. Você precisa mais do que eu. Tô linda agora. Vou ser a rainha da escola. Desculpa, sabe? Eu amo a Britney. Vamos nessa. Espera, espera. Sou linda. Ele me deixou. Ei, topa dar um mergulho? Sim. Vamos nessa.